Estou aqui com o Orlando Luz, que acabou de vencer a final do Campeonato Internacional Juvenil de Tênis de Porto Alegre na categoria 18 anos. Orlando, queria que você contasse um pouco sobre a final, sobre o jogo. Qual que foi o ponto-chave assim, para a sua vitória? Eu acho que o placar não mostra muito bem o que aconteceu no jogo. Foi um jogo bem mais duro do que isso. O menino, a bola dele era muito lenta, só que ele era muito rápido, então ele acabava me chamando pra rede e é ali que ele joga bem. Quando eu tô na rede, ele acaba me passando, me dando lobby, essas coisas. Aí eu tive que tentar fazer uma outra maneira pra sair do jogo, mas acho que consegui sair bem até o final. Título aqui em Porto Alegre, dos 18 anos. O que significa aqui ganhar em frente à sua família, em frente aos seus amigos? Muito feliz. O pessoal veio de carazinho aí, 4 horas e meia, só pra me assistir. Acho que eles estão junto comigo, não importa onde eu tô. Mesmo se eles não estão vendo ao vivo, eles estão torcendo para mim lá de casa. E agora, quais são os próximos torneios, os próximos objetivos do ano? Eu vou jogar as Grand Slams. Amanhã eu tô viajando para Bolívia. Vamos ver mais um GB1 aí. Vamos ver o que eu posso fazer no MTF juvenil. E vamos focar nos Grand Slams, né? Roland Garros, Wimbledon, US Open e os profissionais também durante o segundo semestre que eu vou começar a jogar mais. Beleza, Orlando. Muito obrigado. Valeu, é.